Mulato veio do Dendê, poeta da língua solta, que faz o verso estender. Pedi a Deus uma luz para clarear meu saber. Eu senti na minha alma a força do seu poder. Tô preparado para a luta, com vontade de vencer. Não vou arredar o pé. Eu vim trazer muita axé para todos que vêm me ver. Outra vez vim exercer o dom que Deus me entregou. Esse dom da poesia dentro de mim despertou. Sou grato por tudo isso. Obrigado, meu Senhor, por me dar inteligência, inspiração para compor. Muitos falam de Gugu, mas não sabem quem eu sou. Humildade e educação, isso nunca me faltou. É fácil me escorraçar, difícil é me derrubar da altura que eu estou. O meu verso enraizou, minha rima vem de dentro. Sou coluna da cultura, Miracema eu represento. Não fujo da tradição e nem do regulamento. Cada brinquedo que eu faço tem 4 repartimentos: perfeição e malícia, desabafo e argumento. Eu amo esse teatro. Outra vez, Gugu Mulato, na rima da segmento. Vou usar do meu talento nessa hora apropriada. De repente, poesia, minha mente tá lotada. Carrego dentro de mim uma força ilimitada. É Deus, o Rei da Justiça, que vem fazer minha guarda. Eu firmo meu pensamento e vou fazendo a chegada. Nunca pensei em negativo. Eu sou muito positivo quando eu coloco a safada. Eu peguei essa empreitada, vou ter que mostrar serviço. Eu sou mulato raçudo, não acho nada difícil, porque tudo nessa vida tem que ter um sacrifício. Por ser devoto do Reis, tô aqui mais uma vez, arcando com compromisso. A rima virou meu vício, agora eu tô dependente. Sem ela eu não sobrevivo, sou fissurado de repente. Se um dia eu morrer cantando, eu morreria contente, porque eu acho prazeroso falar o que a gente sente. Quem usa o poder da arte faz da cultura o resgate e fortalece a corrente. Quem corre chega na frente, quem desiste nunca alcança. Eu permaneço na luta sem perder as esperanças. Nas asas da poesia vou aonde a mente alcança. Executo essa tarefa com bastante confiança, sem pensar no retrocesso. Não faço curva no verso e nem fico na balança. Seja em qualquer circunstância, não largo minha raiz. Não mudo de opinião, Tiago, sou dono do meu nariz. Eu não vendi minha alma como muita gente diz. Meu personagem é sinistro, sou um poeta de Cristo que faz o povo feliz. E por isso eu nunca quis ofender meu semelhante. Deus me deu essa humildade, vou levar isso adiante. Fazer parte desse grupo para mim é muito importante. Por isso agradeço a todos, a cada um visitante que veio nos prestigiar. Vieram de tão distante, agora já está somado. Eu gostei do resultado, isso é muito interessante. A cultura vai avante, cada um faz sua parte, respeitando e dando exemplo, valoriza a nossa arte. Eu só vim para reforçar essa linha de combate e como devoto do Reis, estou aqui mais uma vez cumprindo com a minha parte. Se precisar de um resgate, eu estou aqui para ajudar. Miracema é minha casa, tem que saber respeitar. Mas terreiro de Gugu, raposa não vai jantar. Galo peitudo não cisca, eu não deixo ele cantar. Gavião não rouba pinto, nem tem ovo para gambá. Aqui eu dou liberdade, pode ficar à vontade, mas saiba como chegar. Eu vim para compartilhar, é esse o momento exato. Pedir a Deus um saber, recebi imediato. Com ele eu fiz um acordo, não posso fugir do trato de dar alegria ao povo com o meu humilde teatro. Saí de casa, eu orei, Tiago, ajoelhei no meu quarto, chamei São Miguel Arcanjo, ele me atendeu no ato. Mandei defumar a farda, já tomei meu banho de mato. Tô firme que nem Braúna, mais forte que o Nosferato. Sanfoneira pricachulha, com bumbo, tarau e prato. Machuca as caixas de couro, chegou o guagó de ouro, o famoso Gugu Mulato. Vai embora.
Vamos lá! Opa! No santuário da vida, a morte é como um troféu. Meus brinquedos são maneiro, meu repente é granel. O herói faz a partida, vai da terra para o céu. Mas que tristeza nós perdemos a tia do Rafael. Para o meu público fiel, minhas trovas eu esbanjo. Sua tia fez a partida, Rafael. Vai morar entre os arcanjos, vai viver com muita paz na santa casa dos anjos. O meu brinquedo eu esbanjo com muita simplicidade. Sua tia deixou o seu, Rafael. Passou para a eternidade, passou para o pico da glória. Ela vai deixar saudade. Em busca da prosperidade, vai sair os versos meus. Depois que eu fazia minha rima, Rafael, depois que deixaram os seus. Tua tia fez a morada, passou para junto de Deus. Quem faz aqui, paga aqui. Com o tempo anda e não para. Os erros que eu fiz na vida, Rafael, de tanto quebrar a cara, fiz sem pensar no futuro. Estou pagando com juro e correção monetária. Com o mundo cheio de armadilha, eu só vim porque Deus quis. Errei muito, acertei pouco, não pude ser mais feliz. Dei fé que fui castigado. Quando eu morrer sou julgado para pagar pelo que fiz. A morte é um lobisomem, Rafael, que de matar não desiste. Quem perde um ente querido chora muito e fica triste. Fecha a cova e sai de perto. E esse outro mundo incerto, ninguém vem dizer que existe. A morte é quem rouba a vida e nunca pagou pelo furto. Ela rouba e vai embora, Rafael, não deixa rastro e nem vulto. Só ela é forte e ativa, e por mais que a gente viva, acha que o tempo foi curto, mas a folia do Rafael hoje vai ficar de luto. Sanfoneiro chora. Meu povo, me dá licença para me rimar no momento. A casa caiu de vez, o mundo está turbulento. Ô Jorge, deixa eu pegar um pouquinho do pagamento. Você é gente fina, rapaz, você gosta desse movimento. Mas eu falo com talento, Jorge, você pode acreditar. Todo mundo está sabendo, hoje aqui não vou negar. Ele mora no Morro da Jovem, esse é o Jorge, sabiá. Me dá um golinho dessa cerveja para me poder refrescar. Minha garganta está muito seca, rapaz. Não repara, eu vou tomar. Você não esquenta a cabeça. Eu sou um cara meio doidão. Gugu Mulato na rima, ele fala com pressão. Mas vou voltar naquela rima, pro povo prestar atenção. Hoje em dia tá difícil, Jorge, de arranjar homem fiel, porque tem mulher sobrando, andando de del em del. A moçada só quer festa e o casamento só presta no dia da lua de mel. A turma pirou de vez, não existe mais respeito. Mulher não esconde a bunda, a blusa não tapa o peito. Compra vestido curtinho, desse bem apertadinho, mostrando que tem direito. O casamento hoje em dia corre risco toda hora. Mulher casada chumbrega, homem casado namora. Já tá tudo bagunçado. Eu já vi homem casado ali sustentar o homem de fora. Oi, é desse jeito que tá, Jorge. Até parece uma praga. Eu vi um velho forró com calça e camisa larga, nota de 100, dizendo tá tudo bem, eu já tomei meu Viagra. Eu vi uma velha louca querendo morder no moço. A velha esfregava tanto, chupava até o pescoço. O rapaz partiu com ela, só saiu da casa dela depois que ela fez o almoço. Ô, Jorge, vida dois é difícil, casamento é um castigo. Tire a faca da cozinha, rapaz. Mulher nervosa é um perigo. Eu escapei por pouquinho. Proteja seu bigolinho, isso aconteceu comigo. Mas tem mulher que vai buscar o homem no botequim. O homem passa na frente sem falar nada, quietinho, e perde a sua postura. Ela põe a mão na cintura e ainda bate o pezinho. Aí ela fala assim: de hoje você não passa, daqui pra frente eu não vou fazer papel de palhaça. Eu quero te dar carinho, você no botequim só pensa em beber cachaça. Lá perto da minha casa está morando um casal. Os dois brigam todo dia que parece um carnaval. Quando começa o brigueiro, ela joga o tabuleiro e as panelas no quintal. Aqui na mão da gente boa, vou pegar esses R$2. Mas a vida do casamento é assim, rapaz. Corre risco toda hora. Homem casado já brega, mulher casada namora. Olha só, rapaziada.
Olha, quando eu chego em casa à tarde, a minha mulher me arranha, quebra tudo dentro de casa. A vizinhança se assanha, sei que a coisa fica preta. A nega vira o capeta, até meu cachorro apanha. Mas hoje tá desse jeito. As mulheres só querem mandar, já entra na vida da gente, tá querendo dominar, querendo tirar proveito. Lá em casa tá desse jeito, já falei que eu vou largar. Não posso deitar no sofá, que a mulher logo me grita. Se chamo de manhã cedo, não quer arrumar marmita. É uma luta danada, só comida requentada, nem um ovinho ela frita. Parei de tomar birita por causa de falação. Se sentir cheiro de pinga, começa a confusão. Parecendo uma louca, vem cheirando a minha boca quando eu entro no portão. No começo é tudo bom, mas depois não te ajuda. A mulher fica enjoada, toda inchada e barriguda. Aí é caso perdido, deixa o homem destruído que nem urubu na muda. Com a mulher barriguda, o homem fica incapaz. Ele pensando no filho, Jorge, o que ela manda ele faz. Eu falo do maioral, eu já esquentei mingau, é enjoado demais. Quem casa sofre demais, eu tiro isso por mim. Eu não teria casado se eu soubesse que era assim. Já larguei até a farra, se eu não aguentar essa barra, vou ter que beber chumbinho. Vai embora, rapaziada. Lambari tá pelejando pra subir na cachoeira. Eu também tô pelejando pra encher minha carteira. Eu conheço o gato brabo na saída da porteira. O manso vem devagar, o brabo sai na carreira. Tem muita gente querendo tapar o sol com a peneira. Quem espera sempre alcança nessa vida passageira. Quando eu vejo meus amigos, minha voz fica faceira. Os meus olhos correm água, feito água escorredeira. Meu pobre coração parece feito de cera. Derrete o calor da beiradeira. Ô Ligião, deixa eu pegar esse dois na sua pulseira. Vai embora, rapaziada. Um diz que eu falo muito, outro diz que eu falo nada. Defunto não jeita a cova, eu nunca enjeitei batucada. Vou falar pro meu prefeito, esse sim é camarada. Eu sei que o Clovinho pegou uma prefeitura quebrada, uma cidade falida, com as ruas todas furadas. Mas se reparar direito, as praças estão reformadas, a cidade está limpinha, acabou a lixarada. Mas quero pegar um dinheiro na mão do meu camarada. Esse aqui é o camarão, tá numa cachaça danada. Vai embora. Ei, mulher! Oi, parceiro! Eu falei verso rimado, eu falo na Vetaú. Lá na encruzilhada tem presente pra Exu, cumbuca, farofa amarela e canela de urubu. Se vocês querem saber meu nome, o meu nome é Gugu. Quero pegar o dinheiro aqui na mão da Pitbull. Essa aqui é gente fina, ela gosta da folia. Eu tenho que, não posso me demorar mais. Vou partir com alegria. Eu gostei da sua nota. Isso aqui não é mixaria. Vou botar no meu jornal. Vou repartir minha fatia. Vou repartir minha fatia. Vou falar tudo acertado. Essa é a Aline Pitbull. O elo torce enjoado. Essa nega é muito doida. Ela quebra pra todo lado. E na mão não dá pra ela. Ela machuca um bocado. Mas aqui, depois você paga pra mim um atum desse gelado. Vai embora, rapaziada. Vai, Gugu! Tem país. Vamos lá! Vamos lá! Olha o tempo. Daqui uns tempos para trás, o mundo vai ser mudado. Quem plantar dinheiro vivo vai colher empacotado. O errado vai ser certo, ninguém vai viver enganado. Eu sou o Gugu Mulato, só falo verso rimado. Eu conheço bem você, também sei do seu namorado. Mas você larga aquele babaca pra lá, deixa ele de lado. Você arrume um homem bom, daquele bem folgado, que tem casa na beira da praia, dinheiro e carro importado. Você casar com um homem pobre, ficar tudo desgraçado, vai ficar passando raiva comendo ovo instalado. Vai embora, rapaz. Alô, Ricardo, pode preparar, né, Ricardo? É outro sistema, né? Vambora aí. Ai, safoneiro, deixa eu fazer o pé um bocadinho. Vou fazer no pé agora, Safoneiro. Aí, seu Gugu Mulato, hein?